A Bayer e Netafim, há 2 anos atrás, entraram em uma parceria para desenvolver um conceito novo para o agricultor. Qual o objetivo desse conceito? O objetivo é oferecer uma solução onde ele possa utilizar menos água no processo de irrigação, por consequência, menos energia. Então, isso vai trazer menos recursos de utilizo para ele no dia a dia da lavoura. E, por consequência, como ele está usando menos água, menos energia, e ele agora tem como utilizar os produtos da Bayer nesse sistema, ele também vai estar controlando a utilização desses produtos e tendo certeza que esses produtos vão chegar onde tem que chegar e vão ser efetivos, na quantidade necessária, sem ter nenhum desperdício, sem ter nenhum problema com o vento, sem ter nenhum tipo de outro tipo de perda no processo. Então, quando as duas empresas se juntaram, o que a Bayer viu na Netafim foi: ok, a Netafim tem o processo de transportar esses produtos de maneira eficiente, e o que a Neta viu na Bayer foi: a Bayer tem os produtos adequados para fazer a produção daquele agricultor ser mais efetiva. Então, no fundo, o objetivo é fazer com que o agricultor possa produzir mais, melhor e ganhando mais.